no volante, Red! Tá bom! Um, dois, três! Que vacilo! Eu não tinha acabado! Eu vou contar pra minha mãe! De nada! Tá bom. Acho que eu vou ficar por aqui. Oi! Oi! Tem alguém aí? Não é muito longe. Talvez se eu... Foi mal, dona T-Rex. Mas eu não tô afim de ser comido hoje. É claro que vai quebrar. Oi, e aí, gracinha? É um prazer ver você. Escuta, talvez você possa me dar uma mão. Se você me ajudar, eu vou ficar te devendo uma pra sempre. Por favor? Você tentou, Owen. Mas dinossauros não falam a sua língua, lembra? Você só vai cair no estômago de um carnívoro cruel e nunca vai receber o seu pagamento. Não! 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 Mais sorte da próxima vez! Nossa! Você me entendeu? Ah, vem cá, garota esperta. Cuidado com os dentes. Espera! Volta! Acho que você assustou ela, Red. Ela salvou a minha vida. Ai, parece que despistamos o T-Rex. Acha que vamos encontrar os dinossauros que sumiram? Sem problema. A trilha dele é bem fácil de seguir. Ai, só queria que tudo desse certo para a grande revelação da nova exposição do Simon. Mas eu não consigo levar os dinossauros para a atração. Eu não sei, talvez eu não sirva para ser a gerente assistente de operações do parque. O quê? Claire, você é a pessoa mais ambiciosa, determinada, agressiva. Talvez um pouco agressiva demais que eu conheço. Você é... Uma conquistadora? É isso, uma conquistadora. Claire, você é uma conquistadora. Será que o Simon vai achar isso? Tenho certeza que ele vai. Por que tem certeza? Porque a gente encontrou os dinossauros. Vamos andando, galera. A gente tem pouco tempo. Você também, Red. Beleza, todo mundo pra dentro. Consegui. Porque eu sou uma conquistadora. O que está fazendo? Ah, eu só estava consertando sua copiadora quando vi as câmeras de segurança. Claire conseguiu chegar na exposição. Maravilha! É melhor encontrar com ela para a grande revelação. Danny! Disse que consertou a copiadora? Então, isso estava preso nela. Isso é... seu? Hã? Mas quase que minha... Não! Eu nunca vi em toda a minha vida. Então, de volta aos negócios! Ah, quer saber? Eu acabei. A copiadora está consertada. Tá bom, Red. Pode parar. Eu tô bem. O que aconteceu? Problemas no portão? Problemas no portão. Os dinossauros estão na jaula e você me deve um cheque. E um T-Rex furioso está vindo pra cá. Então, se você puder andar logo e me entregar esse cheque, eu vou dar o fora daqui. Você está de brincadeira?
Tudo bem. Nos falamos depois. Tchau, tchau. Espera! Eu preciso saber! Então, capitão, que confusão toda é essa? A tempestade enfraqueceu aqueles carros. Se a gente não fizer alguma coisa rápida, a jaula vai se soltar do helicóptero e vamos perder os dinossauros. Não sob meu comando. O que vai fazer? Salvar o dia, é claro. Isso! Se você vai fazer alguma coisa, é melhor fazer rápido! O segundo cabo acaba de arrebentar! Eu tô falando sério, eles não estão me pagando o suficiente. Pagando a gente! Acho que não, Bracinho. Deve ser difícil quando quer coçar as costas, hein? Ah, bom, já chega! Parem com isso! Escutem, eu tô aqui arriscando a minha pele para que vocês não caiam no mar. E eu tô falando com você, Carlotal. Você nunca vai conseguir nadar com esses bracinhos. E vocês dois não deviam rir. Também iriam se afogar. E aí, resolvido? Beleza. Obrigado. Agora, se me dão licença, eu vou voltar pro helicóptero. Ah, não. Eu pego! Eu pego! O quê? Retiro todas as piadas que eu fiz sobre os seus bracinhos. Valeu, gente. Bom, chegamos. Bem-vindos à sua nova casa.